transposição chegue o mais rápido possível, né? Porque assim não vai beneficiar um produtor nem dois, vai beneficiar todo o município, né? As pessoas que acreditam na piscicultura, né? Já foi a maior potência do Brasil, né? Não só do Ceará. Mas hoje a piscicultura está um pouco parada, mas com essas águas chegando aí, vai alavancar. Porque assim, o produtor, ele hoje está muito inseguro, né? Você vai estar com seus tanques vazios, mas você quer colocar peixe, fica com aquele medo, porque a água está muito pouca, está ficando baixa. Você não pode ter uma alta escala de uma produção um pouco maior. Então você produz o mínimo que pode. Mas com essa água não, você vai ter uma garantia de assim, a longo prazo, né? Você vai ter uma segurança maior. Quanto te espécie por mês aqui, geralmente? É uma por semana. É uma por semana. Toda semana ele faz, né? Toda semana ele vai. E geralmente é o quantos quilos, mais ou menos, que vocês, cada espécie, vocês fazem? 1.500 quilos, 1.300. Depende dos pedidos. Então, quer dizer, por mês aqui sai 4 a 5 mil toneladas de peixe. É. Só nessa piscicultura aqui, só nesse projeto? Só nesse